Fala, meus amigos resenheiros e também amigas resenheiras. Olha, um excelente domingo para você e para sua família. Vou te falar uma coisa, meu amigo. Eu costumo, aos domingos, às segunda-feiras, né, sempre trazer uma palavra de fé para você. E eu não falo de religião, não sei se você já percebeu, mas de Deus, meu amigo, de Jesus Cristo, eu não abro mão de falar. Não quero misturar as coisas, né? Mas eu sei que sempre tem alguém que precisa de uma palavra de força, de fé. E é justamente sobre isso. Meu amigo, se você está numa situação complicada, difícil, sabe, onde você não vê saída, onde você não vê uma solução para esse problema que você está enfrentando, seja ele de ordem física, profissional, saúde, familiar, primeiro passo que você tem que fazer é acreditar em Deus. Deus, ele faz milagres, meu amigo. Deus, ele transforma situações e transforma pessoas. Basta a gente acreditar, ter fé. Beleza? Então coloca Deus na frente, acredite também em você. Não perca a fé em você, acredite em você também. É importante você acreditar que você é capaz, que você pode todas as coisas, beleza? Vai dar certo, tenho certeza que vai dar certo, tá bom? Deus abençoe aí. Tá servindo para você, mas serve para mim também, pode ter certeza, beleza? Tamo junto. Eu tenho muitas coisas para falar nesse vídeo, muitas notícias, informações do Vitória. Inclusive, tem até uma resenha aqui que você vai gostar pra caramba. Mas segura aí. Nós temos mais dois novos anunciadores, rapaz, no último vídeo. É anunciantes, Marcos. Pelo amor de Deus, não me fala besteira. Então, temos mais dois anunciantes. Nós temos a Óticas Conceito, lá em Paripe, meu amigo. Você que é do subúrbio aqui de Salvador, na Praça João Martins. É, rapaz, se você fizer o seu óculos lá na Óticas Conceito, você vai ter 10% de desconto, mas você tem que falar que veio aqui do canal Resenha do Leão, beleza? E o seu exame sai de graça. É, meu amigo, maravilha. Óticas Conceito em Paripe, Praça João Martins. E também o nosso novo anunciante, mais um anunciante, é a Validem. Eles trabalham com mão de obra terceirizada. Então você que tem empresas, você que tem trabalha em condomínios, você quer contratar uma empresa, para essa empresa prestar os serviços lá na sua empresa, no condomínio, contrate a Validem, beleza? Eles são especializados aí em ceder mão de obra profissional, serviços gerais, vigilante, dentre outras funções, tá bom? Então, sempre que você quiser falar com um de nossos anunciantes, pode também chegar nos comentários que a gente vai direcionar você. E também lá em Catu, Mercadinho Reis, melhor preço da cidade, e MG Serviços de Instalações. Tamo junto! Olha só, pessoal, Vitória, que vai enfrentar a Chapecoense no dia 24/7, uma segunda-feira, e será no Barradão, às 19 horas, já está confirmado pela CBF. E também Vitória e Novo Horizontino, domingo que vem, às 18 horas. São os dois últimos jogos do Vitória no primeiro turno, que serão no Barradão, tá bom? Olha só, você sabia que o Vitória, rapaz, tem a terceira maior folha desta Série B? A folha do Vitória, antes desses novos contratados que estão chegando, giraria em torno de 2 milhões e 200. E a do Vitória ainda fica atrás do Ceará, que é 2 milhões e meio, e do Atlético Goianiense, 3 milhões de reais de folha. Vou trazer outras folhas aqui para você tomar como parâmetro. O Sport, 1 milhão e 900. Criciúma, 1 milhão e 800 de folha. Novo Horizontino, 1 milhão e 100. E a surpresa, rapaz, Vila Nova, 950 mil reais de folha. E hoje, praticamente ali, né, na liderança desta Série B, aliás, o Criciúma passou, mas tem um jogo a mais. Então, o Vila Nova aí com a folha bem reduzida, abaixo de 1 milhão de reais, brigando ali pelo título e pelo acesso da Série B, tá bom? Vitória que em 2015, na 15ª rodada, só para você tomar de parâmetro, tinha também 27 pontos, quase igual à pontuação que temos hoje, 28 pontos na quinta colocação. Na oportunidade, o Vitória com 27 pontos era o segundo colocado, beleza?
Vamos lá, pessoal. Léo Condé, na última coletiva, na sexta-feira, afirmou que espera que o Vitória mude a postura. Foi justamente o que falamos aqui após a derrota para o Juventude. Achei um time muito apático, muito sem vontade pelo jogo. E o treinador frisou isso na coletiva, que espera uma mudança de comportamento. E é isso que esperamos, que o Vitória mude de atitude e vá para cima do Vila Nova segunda-feira, beleza? Mateuzinho, na expectativa de ser relacionado, pois o jogador já está totalmente recuperado. Gamalho também na expectativa de ser titular, mas Zeca está vetado. Railan deve ser o titular e Rodrigo Andrade também está vetado. Não vai enfrentar a equipe do Vila Nova. O substituto de Rodrigo Andrade é o Dudu, recém-contratado, volante de 24 anos, que veio aí do Volta Redonda. Pessoal, é o seguinte, vou deixar para você... segura aí. Eu quero mandar um grande abraço para o Felipe Garcia, que é nosso telespectador, assíduo aqui do canal, e também o seu pai, o meu amigo Walter Pereira. Quero mandar um abraço especial para vocês dois, tá bom? Eles que não perdem aí um vídeo do canal Resenha do Leão. Eu quero mostrar para você agora uma resenha mesmo, você vai dar muita risada. Segura aí que eu já volto, beleza? Então veja que legal, veja aí. Fala galera do canal Resenha do Leão 1899, invadiu o espaço aqui de Marcos Guedes, aquele gordinho que vocês tanto assistem, que vocês tanto gostam, né? Invadi aqui, sou filho dele, me chamo Guilherme, bora lá. Ó, notícia quente, hein? Notícia quente, fervendo essa notícia. Poveta já está no Barradão. Vou pegar aqui minha pesquisa. Que é aqui, isso, ó. Aí, rapaz? Tá brincando? Quem já tá no Barradão? Poveta. Quem? Poveta. Poveta. Chegou hoje. Poveta. Chegou hoje. Não é Poveda, não? Poveta. Poveta já chegou hoje. Chegou hoje, 2h30 no Barradão. Chegou não, velho. Me dando informação falsa. Me dando informação falsa. Me dando Já gostou de me dando informação falsa aqui. Deixa eu ver as pesquisas aqui, que tem que pesquisar aqui, ó. Já fez o vídeo. Ó. Não, tá bom. Informação enganosa, informação quente. Poveta não chegou no Barradão. Vai chegar amanhã só. Valeu. É mole isso, rapaz. Vocês viram isso aí? E a figura ainda me chamou de gordinho? É brincadeira, rapaz. E o Poveta? Poveta, você viu o Poveta? Esse meu filho é uma onda, pessoal. Já gosta de se pendurar no alambrado do Barradão, viu? Qualquer dia eu vou mostrar aqui o vídeo dele pendurado no alambrado. É uma figura. Quando eu vi, já tava aqui gravando, querendo me imitar, querendo tomar meu posto aqui no canal Resenha. Ô, meu amigo, só Deus, viu? Pessoal, se não deixou o like, deixa o like, também se inscreva no canal, você que não é inscrito, beleza? Tamo junto, bom domingo. Mais tarde tem aí o pré-jogo pra você aqui no canal, fazer o vídeo do pré-jogo com todas as informações, escalação do Vitória. E nesta segunda-feira, o jogo do Leão às 20 horas contra o Vila Nova. Grande abraço, tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, galera!